Olá a todos, welcome back to another video of the Break It channel. On this channel, I will take you to places in Portugal where we will discover gastronomic products and the people behind them. I can assure you that these trips are going to be quite delicious. In this episode, we have come to Serra da Estrela and we are going to talk with Carlos Brito and discover his restaurant and this lagoon full of trouts. Let's get some fish and have some lunch. Sou Carlos Brito, sou um proprietário daqui da tricultura do Aguincho e crio trutas. Tenho produção própria, compro em ovinhos até chegar ao prato, até 200 gramas, para chegar à cozinha. Tem que ter cuidado, tem que ter uma alimentação própria, cuidado do espaço, está sempre limpo. Estamos numa zona de uma quinta, o espaço é sempre verde. É isso que nos importa que os clientes nos visitem. As trutas entram em ovinhos lá na casa, à produção. Depois entram na primeira fase, no primeiro tanque. Conforme o crescimento delas, vão-se separando. A truta começa sempre, a mais pequena, começa sempre no cimo. E vai-se dividindo a maior sempre à frente, que é aquela que vai-se pondo no consumo da casa, no restaurante. Uma truta criada muito devagar, uma truta criada lentamente, por isso é que ela é saborosa. Uma alimentação própria da comida da truta. Feita com farinha, mas é uma alimentação que eu dou muito devagar para a truta criar-se devagar, por isso é que ela leva a mim. Por isso é que a truta é saborosa, é uma truta dura. As águas também são duras, como vem da Ribeira de Alvoco, é uma água fria, o peixe tenta ser muito bom. Tem quantos para aproximar? Tem 50 mil, por aí. 50 mil? 50 mil peixes. Fritamos a truta. A truta é servida à mesa com o molhinho. E a parte da truta é para verem que isto não tem muita espinha. Eu vou servi-lo. Vou-lo servir, cortar o filete da truta, que sai todo em filete. Basta abrir aqui ao meio, ela tem aqui uma partezinha que ela descola por ela própria. Isto é só tirar. Isto agora é fazer ao contrário. Isto é só fazer ao contrário. Só faz ao contrário, isto sai toda direitinha. A espinha fica toda na parte da truta novamente. Ela está semuda porque é uma truta gorda. Isto é a parte da gordura que faz a truta se mudar. Não é seca, a truta está gorda e faz com que ela seja mais molinha. A gente só faz esse trabalho, só trabalhamos com truta, com a nossa salada, com o feijão, com a batata. A questão dele era se a truta tem sempre o mesmo sabor, independentemente se é inverno, verão, outono. A melhor época da truta é no inverno, porque há águas frias. As águas frias. Ah, ok. Quanto mais a água fria, mais a truta é mais saborosa. É bom. Isto era uma quinta do meu pai, isto é uma quinta da família, isto era um espaço onde se cultivava milho e feijão, onde se lavrava com bois, depois passou para os tratores, antes era com homens, depois passou para os bois, depois passou para os tratores, e como já aqui havia umas inguias e trutas aqui nesta zona, porque já tinham regadio, já se apanhavam, houve então a ideia de se fazer o espaço de trutas, e ainda elas estão no espaço bom, é mesmo próprio para a truta. A Ribeira de Alvoco é própria mesmo de água para a truta. Estamos cá há 20 anos e continua. Graças a Deus temos os nossos clientes, as pessoas que já nos conhecem, já sabem como é que nós trabalhamos. E assim, a vida é boa. Primeiro o Lucas. Quem quisermos visitar, já sabe, vem ver o nosso espaço verde. Se quiser molhar os pezinhos na água, também tem água aí. O futuro está garantido.
temos a clientela própria, que nos conhecem, mas temos muitas visitas dos outros países agora. Que é isso que agora está a trazer uma marca a Portugal, isto procura-se muito. É um prato único e as pessoas já sabem para o que vem, só para comer a nossa truta. Países alemães, franceses, espanhóis, muito espanhol. Temos brasileiros, muito brasileiros mesmo. O Brasil também acho que tem muito peixe e eles visitam-nos muito. Porque também há muita geração que saiu daqui há 40 anos, que tem familiares aqui, visitamos como famílias. Na parte de verão, de agosto, de férias, junta-se as famílias, marcamos aqui o espaço para a família e a gente serve lá truta. É uma mais-valia, claramente, não é só para a zona, mas uma mais-valia para a nossa gastronomia. Para vocês que nos visitam, nós praticamente trabalhamos por turismo. Nós aqui nas aldeias não temos ninguém. Nós anda aqui um casal ou dois na serra, vai ao Google, ele aparece logo em primeiro lugar. E então as pessoas aproveitam. Porque é uma coisa única, só fazemos um prato. That's it. Thanks for watching. If you enjoyed this video, please subscribe and don't forget to click the notification bell. Adeus!